Crane, tá acordado? Vem me ver. Precisamos conversar. Ok, me dá um segundo. Mantenha a distância dos caras do Rise. Eles são capazes de... Crane, primeiramente você foi bem lá fora. Se você precisar de alguma coisa, venha me ver. E pra começar, aqui tem uma lanterna UV e um controle remoto. Se você der de cara com o volátil, coloque a lanterna na cara dele ou leve para uma armadilha e acione o controle. Entendeu? Entendido. Ótimo. Agora uma notícia. Apesar do seu esforço, a missão do Bracken falhou. Caralho, ele tá bem? Ótimo. Agora você precisa voltar para a torre. Jade chamou todos os sentinelas e você está incluído. Crane falando. Seu relatório. Possível reunião com o líder da torre daqui a pouco. Compreendido. Confirme a identidade dele e nos contate assim que possível. Já faz 3 meses agora. Quando eles vão deixar a gente sair? Parece que a missão do Bracken falhou. A Jade convocou uma reunião na torre. É uma oportunidade para finalmente conhecer o Bracken e confirmar a identidade dele. E os infectados? Crane. Escuta. Bracken e o time de runners foram atrás de uma entrega ontem à noite. Ele perdeu o resto da equipe para os zumbis e foi atacado pelos homens do Rise, que espancaram ele e roubaram a entrega. Agora ele quer ir pegar a próxima entrega sozinho. Não podemos deixar. E você precisa me apoiar, entendeu? Pelo amor de Deus, você não consegue nem andar direito. Precisamos de você vivo, seu idiota. Ok, vamos entrar. Finja estar confiante. Bracken? Lena? Talvez você consiga convencê-lo. Jade,
Quem é seu amigo? Kyle Crane. Olha, Bracken, a última coisa que você deve fazer é voltar lá. Temos que arranjar outro modo, sem arriscar você. Tá legal, Crane? Eu vou. Eu posso fazer isso. Isso, sim. O Crane pode ir. Ele ficará feliz. Nossa. Sem ofensa, cara, mas você não tem experiência. Você não pode... O Crane vai conseguir. Eu vou guiá-lo pelo rádio. A Lina tem razão. Você precisa ficar aqui cuidando da torre, convencendo-os que o mundo ainda não acabou. Ah, inferno. Eu acho que a gente não tem outra opção, né? Tá. Ok, tudo bem. Boa sorte, Crane. Jade, tem um minuto? Claro. Eu falo com você num minuto. Olha, tem mais uma coisa que precisamos discutir. O Bracken foi severamente ferido lá fora. Mais do que quer que as pessoas saibam. Ele levou uma pancada na cabeça. Agora ele tá começando a ter convulsões e eu não tenho nenhum Loratrax. Duvido que alguém tenha. Deram medicamentos anticonvulsivos como doce quando a infecção começou. As farmácias esgotaram há semanas. É, tem razão. Como você sabia? O que precisa que eu faça, Lina? Tem um cara na cidade chamado Gazi. Ele não vive neste mundo, se é que me entende. A mãe dele tinha epilepsia, então ele costumava pegar remédio para ela todo mês. Ela morreu há 2 anos. Mas o Gazi continuou indo à farmácia para pegar o medicamento. Ele gosta dessa rotina. E Gazi pode ser muito insistente. Então, continuaram dando o remédio. Acha que ele esteve estocando remédios o tempo todo? Se não estiver, eu não sei onde mais nós vamos encontrar. O Gazi mora embaixo do viaduto. Não mencione a morte da mãe dele. Ele não vai entender. Com a maioria dos corredores machucados ou mortos, Bracken quer que os sentinelas o substituam. Isso significa, eu também. Temos que ir atrás da próxima entrega. Crane falando. Seu relatório. O chefe da torre chama-se Bracken e ele com certeza não é o alvo de vocês. O outro suspeito é esse general, basicamente. Um cara da região que se autodenomina Rise. Ele está acumulando antizina e acabando com qualquer um que queira comprar. Agora eu vou executar uma missão para pegar a antizina da entrega aérea. Se eu não conseguir, eles terão que achar outra solução. Entendido. Bom trabalho, Crane. Você está indo bem. Continue na sua missão e nos dê tempo para pensar. Entre em contato imediatamente assim que conseguir antizina.
quero te machucar. Vai embora, por favor. Eu não quero te machucar. Crane, 3/4 das entregas caem nos refugos. Então, se você começar por lá, você vai ter uma chance maior de alcançar as entregas antes de todos os outros. Jade, tô chegando na zona de entrega. Ótimo. Então encontre um abrigo e espere aí. Nós percebemos que a maioria das entregas caiu exatamente nessa área. E aí tá a caixa. Parece estar inteira. Vou ver o que tem dentro dela. Droga, nada aqui. Você viu aquilo? Sim, 2 pacotes. Infelizmente, as entregas caíram em outro lugar, mas você está bem perto. Alcance as caixas antes de qualquer outra pessoa. Jade, os homens do Rice chegaram antes. Caralho. Tá legal. Não tente lutar com eles. Vá encontrar o segundo pacote. Procure pela fumaça do sinalizador. Deve estar aí perto. Crane, tá ficando escuro. Você precisa voltar. Eu tô quase lá, eu consigo.
Crane falando. Tô indo pegar uma entrega de antizina. Muito bom, Crane. Isso permite que você opere melhor. Você deve voltar sua atenção pro Rice. Escute bem. É altamente provável que o Rice seja nosso cara. Então, se encontrar uma entrega aérea com antizina, destrua-a. O quê? Mas por quê? Isso vai forçar uma interação com o Rice. Você pode ir em nome do Bracken, como embaixador, se quiser. Mas tem pessoas dependendo disso. O nosso plano está focado num bem maior. Lembre-se. Jade, eu tô na entrega. Não tem antizina aqui. Nada? Que droga! Merda! Ok. Volte aqui e tenha cuidado. Os pesadelos despertaram. Não deixe que eles te vejam. Ai, merda. Devem ter me ouvido. E os infectados? Por que não deixar eles ir? Não é nada fácil. Eu preciso informar.